Olá pessoal, eu sou Vinícius Rodrigues, estou aqui com o professor Alexandre Ueso, nós estamos aqui no IP hoje, Instituto de Pesquisas Ecológicas, para falar de um material, um documento, né, que foi lançado agora, que é o Atlas dos Serviços Ambientais do Sistema Cantareira. Bom, o professor Alexandre Ueso foi o coordenador desse trabalho, nós vamos falar um pouquinho, então ele vai contar a história aí desse documento, né, o que, que ele é, qual que é a importância dele, como ele foi feito. Então, professor, muito bom estar aqui novamente gravando uma nova entrevista agora para falar desse lançamento aí tão importante. Bom, para a gente começar, né, conta um pouquinho aí sobre o que, que é o Atlas, né, a importância dele para o sistema Cantareira. Ok, bom, obrigado Vinícius por mais essa oportunidade e é um prazer estar, né, tá nesse momento lançando esse Atlas, porque é um Atlas que a gente planejou durante bastante tempo, né? Então levou bastante tempo para a gente produzir. Então, na verdade, a gente tem uma compilação aqui de informações que foram geradas durante muitos anos, né, do trabalho do IP na região do Sistema Cantareira. Então, a gente tem, ao longo desse tempo, a gente juntou em um banco de dados espacializado. Então, desde informações de uso do solo, da vegetação nativa que a gente tem aqui na região, relevo, hidrografia. Então, sempre usando as melhores informações que a gente tinha disponível. Então, por exemplo, os mapas de uso do solo foram gerados a partir de imagens de alta resolução, ou seja, tinham valores de pixels menor do que 1 metro. E esse tipo de informação não existia aqui para a região do Sistema Cantareira. A gente até tinha alguns mapeamentos, mas esses mapeamentos eram escalas muito pequenas. Né? Então, não dava o detalhamento que a gente precisava para fazer muitas das análises que a gente fez. Então, a partir dessas informações, a gente conseguiu então gerar também outros mapas. Né? Então, por exemplo, determinação de áreas prioritárias para conservação e restauração no Sistema Cantareira. Quais são as áreas mais vulneráveis a processos erosivos também na região do Sistema Cantareira. Quais os passivos ambientais que a gente encontra nos diferentes municípios, nas diferentes bacias, né, que são dentro do Sistema Cantareira. Então, tudo isso a gente trabalhou tanto com dados primários, né, que a gente mesmo desenvolveu e criou, e também com dados secundários, né, provenientes de diferentes fontes, mas a gente sempre buscou as fontes com maior resolução, com maior qualidade possível, né, para compilar nesse Atlas. E também a gente coletou dados socioeconômicos da região também, além das questões físicas e de meio ambiente também. Okay. Tá? E a importância, né, do Atlas, eu acho que ele vai servir principalmente para a questão de planejamento, né, dessa região. Porque nos anos de 2013 e 2015, essa região, né, sofreu aquele problema da escassez hídrica, né, aquela crise, né, de água na cidade de São Paulo, e a gente viu a fragilidade que tem esse sistema. Né, então, eu acho que, a partir das informações que foram levantadas aqui, a gente consegue planejar de uma maneira mais adequada o tipo de ocupação que a gente quer para o Sistema Cantareira, considerando que é um manancial importante, né, de produção de água para a cidade de São Paulo. E é importante dizer também que esse trabalho ele aconteceu no contexto de 2 projetos aqui do IP. O primeiro projeto foi o Embaúba, né, que foi financiado pelo Fumbio, né, através desse programa TFCA, né, que é o Tropical Forest Conservation Act, e também foi patrocinado teve um projeto, né, Semeando Água, que foi patrocinado pela Petrobras através do programa socioambiental da Petrobras. Né? Perfeito. Bom, o projeto, o documento ficou lindo, né? Tive a chance de dar uma olhada aí com calma. Então, assim, mapas, imagens e muitas informações realmente, assim, muito úteis, né? Inclusive para tomada de decisão, né? Bom, Ale, uma coisa que talvez seja bastante interessante para o pessoal que está em casa aí entender, é que, bom, beleza, agora que está pronto, né, a gente olha assim, uma coisa bastante coesa, depois que está pronto a gente não tem muita ideia de como é que chegou-se nisso, né, esses resultados. Você pode compartilhar com a gente um pouco do como isso foi feito? Sim. Então, uma coisa interessante,
porque ao longo desses anos, então a gente já vem trabalhando com essas informações, levantando essas informações. E aí a gente teve a oportunidade, depois de trabalhar em uma disciplina, né, aqui do mestrado do IP, a disciplina chama Resolução de Desafios, onde a gente juntou duas turmas, né, uma turma do período integral e uma turma do modular. Então eles começaram a trabalhar nos textos a partir dos diferentes temas, né, que a gente tinha estabelecido com base no banco de dados que a gente tinha. Então, na verdade, esse trabalho foi um trabalho que foi feito a muitas mãos, né, porque então os alunos se dividiram em grupos e eles começaram a trabalhar nos textos de cada um desses capítulos, né, que a gente tem aqui no Atlas. Então, na verdade, as informações que a gente tem aqui, tanto o levantamento da literatura, dados que foram colocados aqui, na verdade, foi também trabalhado pelos alunos durante essa disciplina. Então, teve uma integração entre os projetos que acontecem aqui do IP, junto com os pesquisadores, né, os professores da ESCAS e os alunos, para chegar nesse resultado final aqui do Atlas. Então. Fantástico. Então, a atividade do mestrado profissional aqui da ESCAS que gerou aí, contribuiu na geração de um produto que é um documento, enfim, importantíssimo, né? E um exemplo aí de trabalho na vida real mesmo, né? Não era simplesmente uma situação hipotética que estava sendo trabalhada. Situações reais, com dados reais, para produzir um documento que no final veio a ser publicado como está aqui. E que vai causar um impacto, né, para a questão da conservação também. Que é o grande objetivo. Que é o grande objetivo, exatamente. E essa disciplina de resolução de desafios sempre teve esse caráter, né? A gente pensar em algum desafio real de conservação ou sustentabilidade, e aí os alunos, então, trabalharem em cima dos temas que forem elencados, né? Foi o que aconteceu aqui, né? Então, a gente tinha essa demanda, né, que seria fazer esse Atlas a partir dessas informações que a gente já vinha coletando durante esses anos e transformar isso, então, nessa publicação. Então, foi um trabalho em conjunto, que aí tem tantos benefícios, né, para a gente, né, nos projetos, quanto para os alunos, né, que estão aprendendo, né, a fazer essas atividades. E também tem o lado positivo, que aí agora a gente tem um produto, né, que a gente pode pegar esse produto que está impresso, passar para a mão das pessoas que tomam decisão aqui na região do Sistema Cantareira, e para que eles possam utilizar, então, essas informações. Fantástico. E lembrando, né, que todas essas informações que são em mapas, a gente vai disponibilizar também no formato para ser utilizado no SIG. Então, as pessoas vão poder baixar essas informações do website do IP, né, e trabalhar em cima dessas informações que a gente levantou. Perfeito. Bom, será que dá para a gente mostrar aí a capa do... A capa? Lembrando que, além dessa disponibilização dos documentos em dados SIG mesmo, né, para trabalhar em ambiente SIG, que é uma iniciativa fabulosa, a gente também está disponibilizando o próprio Atlas. Sim. Em formato PDF para download gratuito, e você que está assistindo a gente aí agora pode baixar esse documento clicando no link aí abaixo do vídeo ou acima, em algum lugar aqui dessa página onde o vídeo está incorporado. Você vai ter a possibilidade de fazer esse download, né, mediante aí um cadastro rápido, gratuitamente, vai ter acesso a todo esse material. Então, esse material é um material para a sociedade, né, não só o PDF, como também os arquivos aí dos mapas para serem trabalhados por quem quiser. Exatamente, a gente espera que essas informações sejam realmente utilizadas, né? Então, desde as pessoas que tomam a decisão aqui no Sistema Cantareira, ou também as universidades que têm a intenção de trabalhar aqui na região, né, então eles vão ter um banco de dados que vai estar disponibilizado para que eles possam trabalhar a partir dos dados que a gente levantou. Perfeito, ninguém vai ter que voltar lá no Marco Zero e fazer tudo de novo. Né? Exatamente, não precisa, eles podem partir de onde a gente parou. Legal. E, na verdade, não parou, né? Não parou, nunca para. A gente provavelmente a gente vai continuar, né, produzindo mais informações e vai continuar disponibilizando essas informações para quem precisa usá-las. Né? Perfeito, legal demais. Bom,
E antes de despedir aqui, eu vou dar um recado para quem se interessou no mestrado profissional, né? Já viu que o mestrado aqui na ESCAS funciona de uma maneira muito interessante, ou seja, que você realmente coloca a mão na massa, faz coisas que são de verdade, que tem um impacto tangível para a conservação. Então eu vou deixar aqui também em algum lugar dessa página, eu coloco aqui no vídeo para você o link, tá? Para você se inscrever. A gente está com inscrições abertas para o processo seletivo de 2017 e você tem a chance agora de fazer parte dessa história junto com a gente. Então é isso aí, esperamos você aqui no mestrado. Baixa o PDF aí também, que você vai, enfim, vai gostar muito do material que você vai ter. Ale, parabéns a você, a toda a equipe envolvida, né, que Obrigado. esse seja aí, enfim, o primeiro de uma série desse tipo de material que é fantástico, de um imenso valor aí para a sociedade. Obrigado, Vinícius.